Vai, continua aí. Continua, você vai estar gravando. 1, 2, gravando. São instituições sem fins lucrativos. É atualmente realista diversos processos de auxílio e recreação. Continuando uma coisa mais séria, mais formal. Esses projetos são realizados em diversas áreas. Projetos de lazer na periferia, projetos de animação em parques públicos. Por quê? Em parcerias com empresas públicas, vários activities e patrocínio. Chega!